importância na evolução da transformação digital de que órgãos que não sejam efetivamente ligados à tecnologia venham a aderir a um projeto global do Estado para o uso da TI? Isso foi um entendimento da Controladoria Geral do Estado de que nós tínhamos muito a avançar na questão tecnológica em diversas frentes de trabalho. E a ferramenta de ouvidoria, né, esse sistema de ouvidoria que aqui foi premiado, ele é exatamente isto, porque o nosso cliente, né, o cidadão, precisa cada vez mais de ferramentas mais acessíveis, mais amigáveis e mais inteligentes. Então, com base nisso, a nossa proposta é estender ao cidadão um serviço de excelência, no qual a comunicação com o governo, seja através de uma manifestação, uma lei de acesso à informação, uma reclamação, uma denúncia, esteja acessível e que ele possa fazer uso deste direito. Mas como é o convencimento? Como é que vocês convenceram a todos os órgãos a aderirem à transformação digital? Então, a questão é que nós estamos colocando, no caso da controladoria, estamos colocando ela neste tempo. Estamos tirando de um tempo que as ferramentas que estavam lá implantadas têm uma dificuldade maior de operacionalização, de gestão de dados, de produção de conhecimento, e estamos trazendo para o momento presente. E com isso a gente traz, a gente convence os atores que estão neste processo de que este é o caminho que nós temos que buscar sempre, do aperfeiçoamento, da evolução e da melhoria.